Elcio trabalha lavando carros no mesmo ponto há mais de 30 anos. É daqui que ele tira o ganha-pão da família. A minha renda que eu levo para dentro de casa é essa aqui. É a minha única renda que eu tenho. Carlos é um dos lavadores mais antigos da Praça Tamandaré, no setor oeste. Já são 40 anos aqui. Durante todo esse tempo, ele conta que luta, junto com outros colegas, pela regularização da atividade. Fica bom demais da conta, ajuda demais, né? Muda demais, né? Uma ação proposta pelo promotor Juliano Barros Araújo visa regularizar a situação dos lavadores de rua aqui de Goiânia. Um dos principais objetivos é evitar danos ambientais, uma vez que são utilizados produtos químicos que caem diretamente nas galerias de água pluvial sem nenhum tratamento. Estou esperando só a licença da AMA, né, para trabalhar direitinho, do jeito que eles querem. Na ação, o promotor também questiona a falta de controle do município em relação ao número de lavadores e os locais de trabalho usados por eles. A justiça deu prazo de 60 dias para o início da regularização, onde terá que ser definido um cronograma detalhado das atividades a serem realizadas. Também foi determinada multa diária de R$ 500 em caso de descumprimento das determinações. Humberto, cliente assíduo há 30 anos do pessoal da Praça Tamandaré, acredita que a regularização é algo positivo, tanto para os lavadores quanto para o município. Eles estão aqui trabalhando, é o ganha-pão deles, são honestos. Tanto é que eu estou aqui há 30 anos lavando o carro com eles. Fica bom demais da conta, ajuda demais, né? Muda demais, né? Não são contra a regulação, não, é melhor ainda, ainda mais para os clientes.